Bom dia, seu Pedro. Bom dia, Lucas. Lucas, eu vim pra cá em 2008. 2008, já vai fazer, nós está em 2021, né? 12 anos. De 11 para 12 anos já que eu tô morando aqui. Lucas, a minha rotina, a primeira coisa é que você viu o que eu fiz hoje aqui, né? Jogar milho para as galinhas, né? Uhum. Jogar o milho para as galinhas é a primeira coisa que eu faço. Certo. Depois ali eu tenho um porquinho, né? É porque eu já até te falei, quando se a pandemia acabar, Deus permitir, esse porquinho vai ser para nós comer, comemorar, entendeu? Comemorar junto com os irmãos, que não tem coisa melhor do que estar com a família, né? Dou uma moiadinha na horta, aí eu dou uma cuidadinha nessa hortinha aqui, né? Aí esse pé aqui, o que, que é isso? Esse aqui, Lulu, que é o limãozinho de Goiás. Olha que coisa linda. Você não conhecia, né? Nunca vi. É o limãozinho de Goiás. Isso aqui é... É de comer? Isso aí diz que faz conserva. Eu tenho um amigo... Mas ele cru assim não... Não. Eu tenho um amigo... Azedinho? É azedo. Eu tenho um amigo que ele faz conserva. Não é ruim, não. Ele faz conserva disso aí. Você entendeu? Azedo. Não é ruim, não. Aí, Lucas, isso aqui é as de metro. Ó. Aí. Olha que coisa linda. Aí, coisa maravilhosa. Tem uma maior zona ali, ó. Isso aqui, Lucas, isso aqui quando eu morava em São Paulo, eu saía, olha o tamanho disso aqui. Eu saía nas casas do norte, procurando isso aqui para tomar banho na fábrica quando eu trabalhava. Entendeu? Porque a gente sujava muito e só isso aí para esfregar legal as costas, entendeu? Que eu trabalhava numa fábrica e era pó preto, né? Chamava em Santo André, na Firestone, trabalhava lá. Então, para a gente tomar banho, tinha que usar isso aí para poder tirar o pó, né? Aqui, ó, foi um colega que me deu. O colega me deu uma muda. Ele diz, esse dia eu vim na casa de onde a gente compra as mudas. O nome disso aqui é limão, é tomate de árvore. Tomate de árvore. Tomate de árvore. Muito lindo. Ainda não produziu. Ainda não produziu, não. Agora que eu plantei umas mudinhas de repolho. É para repolho. E mexe e vira aí, como se diz, a gente sempre tá tomando, né? Principalmente com essa pandemia, a gente toma essas coisas quentes, né? O hortelã. Pra quê, é. A mãe da gente fazia pra gripe, né? Oxe. Mas a gente... Dizem que o chá ajuda muito, né? A gente mexe e vira, tá tomando. Esse aqui é pé de cajamango, ó. Esse aqui foi eu que plantei, ó. Esse já foi eu que plantei. Entendeu? É o pé de cajamanga. Aquele... Agora, bonito esse pé de jaca aqui, ó. Eu acho que eu nunca vi um pé de jaca desse tamanho. Olha a altura desse pé de jaca. Ele é muito lindo, ó. Olha o tamanho disso. Esse pé de jaca tem uma história triste, Luca. Qual que é a história? Meu cunhado, cara. Meu cunhado caiu daqui de cima. Tá vendo essa gaia aqui? Ele caiu daqui de cima. Veja a altura. É que tinha jaca, né? Ah. Tava cheio de jaca. E ele tinha tomado uns dois guaraná. Entendeu? Ele tinha tomado uns dois guaraná e escapou, coitado. Escapou do lado de cima e caiu. O gozado que ninguém se preocupou. Ele tem um irmão, o irmão começou a dar risada, começou a tirar um barato. Entendeu? Uhum. E graças a Deus que não aconteceu nada. E caiu com isso aqui no chão, bateu isso aqui no chão, levantou, foi embora, igual o povo fala, né? O bêbado pode cair de onde for que não se machuca, né? E não machucou. E graças a Deus. Caiu do alto, ó, a altura disso aí. É desse primeiro gai aqui? É desse primeiro gai ali, ó. Esse gai mais grosso. É, esse gai mais grosso. Que dá o quê? Quase 4 metros. Pois é. Quase 4 metros. E graças a Deus não aconteceu nada. Viu? Só que depois aconteceu o pior, né? O que que aconteceu? Ele sumiu, tadinho, até hoje não apareceu. Essa foi a última vez que vocês viram ele? Não, depois ele ficou uns dias mais com nós, né? Depois ele sumiu. Sumiu e ninguém tem notícia dele até hoje. Como que chama? João. João do quê? João Abrilhe. Abrilhe. João Abrilhe.
E deve ter quantos anos hoje? Ah, ele deve ter uns 50 e 50 e poucos anos. Entendeu? Se alguém tiver notícia dele. É, se alguém de repente tiver notícia, né? Avisa a família. Família abrir, né? Vai, avisa a família, né? Ô Lucas, você conhece esse aqui? Não. Você é brabo, hein? Isso aqui, igual eu te falei, Lucas, a gente era protegido por Deus na época. Isso aqui chama taturano. Isso aqui queima. Se você passar a mão aí, a costa da sua mão aí, isso aí queima. E a gente morava na roça, e a gente, às vezes era queimado, muitas vezes por causa disso aí, ó. Isso aí muitas vezes dá até febre na gente. De tanto que queima, dá até febre na gente. Agora, como se diz, se é na roça, se eu morasse na roça, eu ia matar ela. Agora, o que nós fazia com o Lucas aqui, quando queimava a gente? O que, que o pai da gente ensinava pra gente? Matava, queimava você. Aí você pegava, ia, tirava a tripa dela e passava no queimado, que queimou. Com a tripa dela. A tripa? E resolvia? Se resolvia, não sei. Sei que pelo menos dava um alívio, Lucas. É. Dava um alívio, igual eu te falei. São as coisas, sabedoria dos antigos, né? Essa eu nunca tinha ouvido falar. Sabedoria dos antigos. É o que fazia. Entendeu? Por exemplo, tinha, né? Por exemplo, naquela época, se o pai da gente, se acontecesse alguma coisa com a gente, o pai da gente falasse, faz isso, a gente fazia. Porque era uma confiança que já tinha no pai, entendeu? Esse pé de abacate aqui, ó, ele tem uma história até gozada, cara. Quando eu mudei pra cá, a minha vontade era de cortar tudo isso aqui. E só não tudo isso aqui, só tinha esse pé de abacate. Aqui não tinha mais nada, ele não tinha esse pé de... Esse pé de goiaba, ele era pequenininho. Entendeu? Esse pé de goiaba era pequenininho. Não tinha ali um pé de manga que não tinha. Então só tinha esse pé de abacate. Então o meu sonho era cortar tudo isso aqui e plantar de milho. Outra coisa para mim também é lembrar do meu pai. Entendeu? Todas as coisas que eu vejo assim, eu queria inspirar no meu pai. Coisa que ele fazia, né? Que ele tinha horta, tinha roça de milho. Tinha tudo, então coisas que eu gostaria, todas as coisas que eu vejo assim, eu gostaria de inspirar no meu pai. Eu cheguei aqui e falei pro senhor que tem do lado aqui, né, seu Jaime. Eu falei pra ele, seu Jaime, e ele é uma pessoa, ele tem 83 anos, tinha na época, né, 81 anos ele tinha. Hoje ele já tá com um pouquinho mais de idade. E ele tem uma deficiência na mão, deu um derrame nele, né. E ele trabalha só, até hoje. Ele, quem que é esse? Seu Jaime, meu vizinho aqui. Uma pessoa que eu... 85? Hoje, ele tinha 83 anos na época. Ah, tá. Hoje eu não sei, ele fez aniversário esses dias, hoje eu não sei quantos anos ele tem. Entendeu? E esse senhor aqui, eu falei pra ele, seu Jaime, igual eu falo, Luca, eu quando eu era moleque, até hoje, eu gosto de conversar com pessoas de idade. Porque a sabedoria deles é fora de sério. Você entendeu? A gente aprende. A sabedoria deles é fora de sério. E eu falei para esse senhor, seu Jaime, eu queria cortar esse pé, e eu não tinha problema na perna, não tinha nada. Simplesmente eu falei para ele, seu Jaime, eu queria cortar esse pé de abacate, será que eu consigo, seu Jaime? E ele simplesmente olhou para mim e falou, ó, seu Pedro, se o senhor quiser, eu pulo aí e corto pro senhor. Você entendeu? Então, para mim, é um exemplo. Eu sempre falo para as pessoas, um exemplo de pessoa. Uma pessoa, na idade que ele tem, você não vê um senhor deu derrame do lado, falar isso aí pra mim. Você entendeu? Eu simplesmente calei minha boca e fui e cortei. Entendeu? Aí depois ele brotou e virou isso aí de novo. Ó. Simples palavras servem pra gente, muitas vezes, ter ânimo, né? Coragem, né? Isso é igual eu falo pra você, são coisas que é lição de vida, né? Aqui é onde eu guardo as minhas coisinhas. Aqui é onde eu guardo as minhas roupas de trabalho. E é onde de vez em quando eu faço uns abdômen aqui, Luca. De vez em quando eu faço uns abdômen aqui, entendeu? É apertadinho, tem lugar pra deixar. Tem lugar pra eu não gosto de fazer as coisas no. Gosto de fazer trancado, assim, mais tranquilo, entendeu? Fiz muito exercício na minha vida, né? Não sei se você sabe, eu fui professor de capoeira. Não. Fui professor de capoeira. Dei aula,
em Franco da Rocha, dei aula em Franco da Rocha há muito tempo, entendeu? E prezo muito o esporte também, prezo muito. Hoje, igual eu falo, não posso fazer carreira, corrida, né? Mas gosto sempre de estar fazendo um abdômen, né? Um pouquinho de peso, só para manter, né? Só para manter. É, tem uma história muito bonita também em Franco da Rocha, né? Que alguém, se alguém ver lá, a amizade que eu tenho em Franco da Rocha é imensa, né? Que o esporte, para mim, é em primeiro lugar abaixo de Deus, né? Abaixo de Deus e família é o esporte. É, tenho uma amizade muito grande em Franco da Rocha, muito grande, porque eu dei aula em Franco da Rocha há mais de 10 anos. Eu tinha academia lá. Então tem muito aluno lá que tem, às vezes vai... Tem, às vezes vão ver e vão ver. Vou lembrar. É, igual eu falo, Luca, hoje em dia as pessoas que praticam esporte por violência, né? Violência, hoje você vê muitos professores, muitos mestres fazendo coisas que não devem, né? Ensinando coisas que não devem para o aluno. E eu, assim, eu tenho alunos em Franco da Rocha, alunos que eles falam, você para mim é um pai, você para mim é o pai que eu não tive. Isso aí me orgulha, cara, isso me deixa muito orgulhoso, entendeu? Qualquer um pode chegar em Franco da Rocha, lá onde eu morava, Vila Josefina ali, e perguntar quem é o Pedro lá. Tenho certeza que falar, eu tenho até um ex-aluno, ex não posso falar que é ex porque eu parei de dar aula, né? Ele fez até um símbolo de um desenho meu no muro da casa dele. Esse símbolo está lá até hoje. Eu tenho até as camisetas do símbolo que ele fez, né? Esse sapatinho aqui, ó. É muito lindo, né? Olha que maravilha que é isso aqui, ó. Olha. É muito lindo isso aqui, ó. Como é que é a história dessa planta? Então, isso aqui foi um senhor que me deu, né? Um senhor chamado Seu João Edson. Uma pessoa que eu admiro muito também, né? Aí ele... Ele tinha um pé na casa dele e eu falei, nossa, coisa linda, né? E ele disse, ai Pedro, vou fazer uma muda para você. Aí eu falei, João, se você fizer, eu vou te agradecer muito. Aí ele fez a muda, né? Aí eu plantei e hoje tá essa maravilha que você tá vendo aí, ó. Entendeu? E hoje você vai dar uma muda para ele. E hoje eu vou dar uma muda para ele. Vou retribuir. Aí ele não cuidou. Hoje na eu vou dar... De lá foi o... O vizinho, né? Nós plantou na divisa e o vizinho jogou veneno. Ai, meu Deus do céu. Cada vizinho também, mas, né? Tava incomodando. Plantou no lugar errado também. Aquilo que é o famoso coité que eles falam, né? Isso aqui é o coité que dizem, né? Que no tempo do... Que no, os escravos, no tempo do... Daqueles povos que não tinha... vasilha para comer, eles usavam isso aí, ó, né, para comer, ó. Cortava no meio, né, rapava bem rapadinho. Aquela e fazia. Tá, essa aí, ela caiu, mas ela tá secando, né? Você pode pegar ela? Essa aqui tá secando, né? Isso aqui geralmente eu invernizo, né? Invernizo para ficar bonita. Ela é muito pesada, agora ela não tá muito não, porque ela já tá mais... Já tá bem murcha, né? Ela caiu sozinha, já tá bem murcha. Daqui um dia ela já tá seca, ó. Aí, como se diz, muita gente pega e inverniza, né? Inverniza ela pra ficar bonito, né? Mas... Você tava falando que no tempo dos escravos? Eu nem sei se é no tempo dos escravos. Minha mãe, mesmo no tempo da minha mãe, ela contava que ela chegou a comer, né? Cortava no meio, rapava bem rapadinho, né? Pra fazer prato, assim, né? Porque não, a situação era difícil, as pessoas geralmente não tinham condições de comprar um prato... Muitas vezes, né? Então, fazia disso aí. Quando achava isso aí, aproveitava para fazer prato para comer. Esse é o feijãozinho que eu te falei lá. Ó. Deu bastante, ali dentro tem mais, mas olha que coisa linda. Olha que coisa linda. Esse aqui chama feijão carnaval. Ó. Carnaval. É o feijão carnaval. Coisa linda. Ali dentro tá secando, né? Ali dentro tá secando. Esse que eu tirei para semente, para replantar, fazer semente dele. Sítio tem que ter isso aqui, Luco, ó. Não é superstição não, é a cabeça de uma vaca, entendeu? Não é superstição não. Muita gente fala que é bom pra isso, é bom pra aquilo, mas não é nada a ver não, né? Não é superstição não. Esse é o pavão, né? Esse é o pavão e a história dele é que eu tinha sonho, né? Pra ter um bicho bonito desse aí. Aí na época eu comprei um filhote, né? Comprei um filhote. Já isso já vai fazer 4 anos esse pavão.
Então, Luca, fêmeas, igual eu te falo, eu quase não saio de casa, né? Não consegui, né, assim, arrumar a fêmea, né? E outra coisa também, para te falar a verdade, hoje eu sou aposentado e às vezes as condições não dá, né? Porque estão pedindo muito caro numa fêmea, né? Então a fêmea é mais difícil. E o mais bonito é o macho. O mais bonito é o macho. Acho que em torno de bicho, assim, de animal, acho que o macho sempre é mais bonito, né? Do mundo animal, né? Sempre o macho dá a impressão que ele é o mais bonito, né? Esse aí eu não sei ainda como funciona, né? A dança deles, como é que é, mas para começar você vê quando ele abre o rabo, né? Abre aquele rabo lindo, e geralmente é um modo dele chamar a atenção, né? Eu acredito que da fêmea principalmente, né? Então, é muito lindo. Muito bonito. Muito lindo. Aqui é a casinha dele. Aqui é o ranchinho que eu fiz. O ranchinho, igual eu falo, né? Ranchinho que na época, né? E eu praticamente morei num lugar quase igual esse aqui. Sério? Quase igual esse aqui eu morei num lugar. Onde? Em São Paulo. São Paulo? Você acredita? Olha. Você acredita? Assim, quando eu casei, eu morei num lugar quase igual esse aqui, ó. Deixa eu filmar. A mulher é prova. Então, já que o senhor tocou nesse assunto, vamos me contar. O senhor, primeiro de tudo, eu vou te perguntar o seu nome completa a sua data de nascimento e aonde o senhor nasceu. Então, eu sou do 12/1/58, né? Eu fiz 63 anos agora, dia 12 de janeiro. E eu nasci numa cidade chamada IEP, né? Estado de São Paulo, liberando Paranapanema, né? No, divisa divisa de Porecatu, por aqueles lados lá, né? Centenário. Aquela região ali, né? E... Seu nome completo? Meu nome é Pedro Vieira de Souza, né? Paracatu? Purecatu. Purecatu. Tem um lugar chamado Paracatu, né? E esse lugar que eu sou é Purecatu. Não, isso aqui era um sonho que eu tinha, né? Eu, quando eu trabalhava em São Paulo, né, depois nós vamos falar um pouquinho como eu cheguei até São Paulo, né? Quando eu trabalhava em São Paulo, eu passava muitas vezes dentro do trem, que eu morava em Franco da Rocha, e trabalhava em Santo André, né? Aí eu ia passando na beira daqueles brejos, assim, às vezes eu via uma pessoa criando uma galinha, né, na beira de brejo. Vi um pé de jabuticaba e sonhava, né? Sonhava, era um sonho ter um pé de jabuticaba. E eu falava, assim, se Deus permitir, quando eu tiver uma chácara, a primeira coisa que eu quero ter na minha chácara é um pé de jabuticaba. Aí quando eu cheguei aqui, por graça de Deus, tem três pés de jabuticaba. Tem esse aqui, aquele ali embaixo e outro ali em cima, né? Aí hoje eu já plantei mais sete pés. Tem mais sete pés. Então, como se diz? Sonhar nunca é impossível, né? Tudo que a gente sonha e luta, a gente consegue. E graças a Deus, hoje você vê, ó. Hoje é onde eu, muitas vezes, é o meu ponto de tranquilidade, descanso. E fico ali de papo, tranquilo, entendeu? Admirando a natureza. E pra mim, é um sonho realizado. O senhor lembra como que era a casa onde o senhor nasceu? Onde eu nasci... Eu não lembro, porque é igual fala, né? Quem morou na roça sabe como funciona. A gente praticamente não parava em lugar nenhum, né? Meu pai era um agricultor, né? Por sinal, um senhor muito, muito exemplar, né? Uma pessoa muito trabalhadora. E a gente... Meu pai veio de Minas, né? Meu pai... É mineiro, é uma cidade chamada Carbonita, né? Minas Gerais. Ele arrendava, né? Chegava numa fazenda, arrendava, por exemplo, um pedaço aí, por exemplo, de 3, 4 alqueires para plantar algodão, né? Na época, plantar amendoim. E eu conversando com a minha irmã falou que quando eles faziam isso, não tinha casa no lugar, né? Aí meu pai pegava, ia para o mato,
cortar forquilha para fazer a casa, para fazer o rancho para eles morar, né? Aí chegava, cortava as forquilhas, né, para colocar os pau, pegava, ia na beira do rio, pegava o sapê, né, para cobrir a casa, e ali ficava morando sem nada, né? Essa fazenda São Domingo, para esse centenário, era 17 quilômetros. E esse 17 quilômetros não tinha como a gente se locomover, né? A gente tinha que ir a pé, geralmente a pé. E a gente, eu comentando com a minha irmã esse dia, a gente ainda era feliz, ia dando risada, conversando, entendeu? Isso também era uma vez por mês. Era só quando os pais da gente iam fazer compra. E naquela época não tinha dinheiro. Naquela época o patrão dava uma ordem, por exemplo, uma autorização, né? Para você chegar no armazém e comprar. Lá você comprava sapato, se tivesse, né? Que naquela época nós não tínhamos sapato. Comprava sapato, chinelo, algum calção que se tivesse, né? Roupa, né? Que muitas vezes eu lembro até hoje que a minha mãe fazia. Antigamente a gente comprava açúcar de saco, né? Tinha que saco de 60 quilos, feijão de 60 quilos, arroz de 60 quilos. Não tinha isso que tem hoje, né? De 5 quilos, não tinha. Então meu pai ia na roça, na cidade, comprava, né? E eu lembro até hoje, a minha mãe, quando esses sacos eram esvaziados, minha mãe fazia calção para nós, short. Né? Fazia short para nós, de saco de açúcar, de saco, geralmente saco de açúcar, né? Porque era um tecido que hoje eles vendem pano de chão, né? Esses panos de chão que eles vendem hoje em dia nas ruas, nos farol. E minha mãe dava uma limpada nele, né? Lavava bem lavado e fazia, por exemplo, para mim mesmo ela fez uma vez um calção de saco, porque não tinha condições, né? A gente não tinha condições, não tinha como comprar nada. Igual eu falo sempre, a gente, graças a Deus, passamos muita dificuldade. A única coisa que nós nunca passamos foi fome. Isso aí a gente agradece o pai da gente, né? E graças a Deus ele foi um herói para nós, né? Foi um herói. É uma coisa que... Depois se quiser cortar, você corta, tá? Essas coisas eu não gosto nem de lembrar, porque, igual eu falo, quando mexe em família é difícil. E família para mim é tudo. A família para mim é a coisa mais preciosa que Deus me deu. Entendeu? Família para mim é a base, né? É a base. Então sempre eu falo, quando eu toco o nome de pai, de irmão, de filho, eu emociono porque a gente está perdendo isso, né? Está perdendo esses valores de pai, esse valor de irmão, esses valores de sobrinho, né? A gente está perdendo tudo isso aí. Então às vezes eu emociono porque uma coisa que não volta mais, né? Não volta mais e a gente está perdendo, né? Muitas vezes a gente não consegue levar os filhos, né, para esse lado, né, do amor à família, que a gente está perdendo. Mas é isso que a gente tem buscado, seu Pedro. É mostrar essa essência, igual o senhor disse, que o seu pai nunca deixou o senhor passar fome. Não. Não. É igual eu falo, né? Muitas vezes as pessoas falam, hoje as pessoas exigem um abraço, né? Um abraço, um beijo. Eu já vi filho falando, meu pai não me ama, meu pai nunca falou para mim que me ama. Mas é igual eu falo, meu pai também nunca falou para mim que me ama. Nunca. Mas não existe amor melhor do que ele fez por nós. Não existe. Você entendeu? O maior amor que ele deu para mim, e minha mãe também me deu, foi não deixar faltar nada para nós. E respeitar nós. Entendeu? E respeitar que hoje os pais dão de tudo. Mas não tem respeito. Entendeu? Os pais de hoje em dia não sabem tratar um filho com educação. Os filhos hoje em dia não tratam um pai com educação. Você entendeu? Grita com o pai, responde pai. Entendeu? Eu ainda agradeço a Deus porque eu tenho dois filhos. Mas graças a Deus eles não gritam comigo, não me desrespeitam. Entendeu? Não me desrespeitam. Então eu ainda tenho, graças a Deus, ainda tenho isso comigo. Entendeu? Tenho dois filhos maravilhosos. Eu amo meus dois filhos, né? Tem quatro netos também, duas, três netas e um neto. E
E espero que um dia, né, se eles verem isso aí, eles guardem para eles, né? Claro. Porque família, família não pode perder os valores, não pode. Família é o bem mais precioso que Deus nos deu, claro. Não é verdade? Então, é igual meu pai. Às vezes a pessoa fala, né? O que seu pai deixou para você? Honestidade. É o bem mais precioso que Deus, que meu pai me deixou, foi a honestidade. Eu nunca vou esquecer, né, de não mexer nada de ninguém, não mexer com as coisas dos outros, não deixar, por exemplo, lesar os outros para poder ganhar vantagem. Isso aí jamais, né? Que ele nunca fez isso, então eu quero levar isso para mim, até o fim. E espero um dia que os meus netos, meus filhos vejam isso também, eles aprendam isso, né? Porque isso aí não leva ninguém a nada, né? Claro. Então isso aí para mim é o bem mais precioso que meu pai me deu. Tem alguma passagem que o senhor lembra que ele fez alguma coisa que o senhor achou muito bonito, que o senhor seguiu para a vida, alguma coisa assim, que o senhor, se o senhor lembrar? Então, meu pai, assim, meu pai, meu pai era uma pessoa muito reservada, assim, entendeu? Uma coisa que eu admiro muito no meu pai, e hoje eu vejo mais ou menos que eu sou igual a ele, entendeu? Ele não sabia, por exemplo, ficar dentro de casa conversando. Nós morou, igual eu te, já te falei, depois eu vou falar um pouco, né? Toda a vida a gente morava em roça, porque nunca faltou nada para nós. Era por causa dos patrão que dava? Os patrão que ajudava? Não. O patrão toda a vida queria que se ferrasse, entendeu? Que nós dançasse. Por exemplo, ele fazia o rancho dele lá, se vira. Entendeu? Mas ele lutava. Ele ia para a beira dos brejos, ia para o fundo de quintal dele. Era cheio de mandioca, cheio de milho. Não faltava uma galinha no terreiro, nunca faltou. Uma galinha no terreiro, um porco, entendeu? Então isso aí para mim foi a coisa mais bonita que ele deixou. Mais bonito. Lutar pelos objetivos nossos, né? Lutar por aquilo para não ver os filhos dele passando fome. Mas eu me lembro até hoje que ele, muitas vezes, né? Quando ele não plantava, às vezes a gente ganhava, né? Um pouquinho de arroz, né? Mas aí a mãe da gente pegava. É por isso que eu tenho aquele pilão lá. Depois você vai filmar aquele pilão, por isso que eu tenho aquele pilão lá para lembrar daquilo que a mãe da gente fazia nós fazer, né? Fazia não, e muitas vezes era obrigado nós fazer. E pro pilão socar arroz para comer. Entendeu? Tinha, mas tinha que também fazer por onde para alimentar. Então a mãe pegava, né? Ponhava a gente para socar pilão, para socar o arroz, muitas vezes também socar café, né? Para poder, aí ela ia, torrava para a gente poder tomar. Então é igual eu falo, Lucas, são coisas que a gente sofreu, mas a gente era feliz, entendeu? A gente era feliz no jeito da gente, porque você não via o que você via hoje, né? Entendeu? Esse desrespeito, esse negócio. Os pais da gente, na época, tinham direito de gritar com a gente, de bater na gente. Tinha direito, e apanhava mesmo. A minha mãe mesmo quando ela pegava nós para bater, era couro sério, entendeu? E nós não tinha direito de falar porque estávamos batendo, não tinha direito. Se falasse, apanhava mais. Um dia ela fez meu irmão correr atrás de uma irmã minha, nessa fazenda São Domingo, dentro de um pasto, enquanto meu irmão não pegou ela, ela não parou. E deu um couro que depois teve que dar um banho de salmoura nela, entendeu? Hoje as pessoas falam, mas se é hoje era cadeia. Tudo bem, eu concordo. Que não se bate, não deve fazer isso com o filho. Eu concordo. Entendeu? Mas antigamente era assim. Infelizmente era assim. É por isso que nós somos em 9 irmãos. E todos 9 foi a gente. Todos 9 é a gente, entendeu? Todos 9 que foi criado. Graças a Deus não tem um que até hoje mexeu em coisa de alguém. Mexeu com a vida de alguém, então são pessoas que teve exemplo porque apanhou. Os pais ensinou assim, no couro, na cinta, entendeu? Então, hoje em dia a gente não vê isso mais, não é? Por isso que muitas vezes um pai não pode... Lógico, eu sou contra espancar filho, eu sou contra, mas um tapinha na bunda de vez em quando não faz mal não. É igual eu tava falando do amor, né? Do amor, o amor que ele deu para nós, é a prova viva, né? É a prova viva de não deixar faltar nada e respeitar nós. Igual eu te falei, a gente não tinha direito de falar, pai, muitas vezes a minha mãe falava assim para mim,
ou para o meu irmão, Pedro, vai fazer isso para mim. Ah, mãe, agora não. Simplesmente ela falava, é agora, não é depois, é agora. E se não viesse, ela já vinha com um trançado de couro cru que ela tinha, ela trocou até numa franga esse trançado, você entendeu? Trocou, meus irmãos vão ver se eles vão lembrar, entendeu? Ela era de bater? De bater, ela tinha um trançadão assim de três tranças, e ela dobrava aquele trançado na mão, mas ela batia que ela arrancava o couro, porque ela viu que a vara não estava resolvendo não, entendeu? Aí ela trocou. E eu garanto, você pode perguntar, meus irmãos vai ver isso aí, eles são prova. E ninguém hoje guarda, às vezes nós falamos, mas nós apanhava sem necessidade. Eu só tenho, me parece que é o mais novo, que às vezes ele fica meio revoltado. Mas por que minha mãe batia? E ele não apanhou. Ele não apanhou igual nós, entendeu? Ele não apanhou. Agora eu te pergunto, mas por que apanhava? Merecia? Não. Sinceramente, a gente não merecia apanhar. Era arte comum. Arte comum. Só porque eu falava para a mãe, ah mãe, eu não vou fazer isso não. Levantava de manhã, chamava de manhã para levantar, agora não. Já vinha com um trançado, falando, não vai levantar não, vamos. Entendeu? Então, não tinha esse negócio de maciar, né? Não tinha. Então era sério. Seu Pedro, você lembra quando que o senhor pôs o sapato calçado no pé a primeira vez? Luca, eu acredito. Sapato mesmo. Eu acredito que eu já tinha aí meus... Eu acho que foi quando eu fui para São Paulo. Já com 20 anos. 20 anos? Eu lembro de uma passagem, Luca, muito interessante, entendeu? Quando meu pai... Nós morava nessa fazenda São Domingo. Uma vez, meu pai... Minha mãe... Levantou de manhã e falou para mim, Pedro, porque igual eu te falei, meu pai sempre tinha alguma coisa na beira dos matos, né, na beira dos brejos. E minha mãe falou assim, Pedro, vai buscar um alface para nós, para o almoço, né? Porque almoço antigamente na roça era 8 horas ou 7 horas, a mulher já estava tomando conta, que almoço mais tarde era 9 horas na roça, né? Porque 7 horas já estava agarrado, né, no pé do eito, então 9 horas o almoço tinha que chegar na roça, né. E ela mandou eu ir buscar, eu deveria ter aí meus 8, 9 anos por aí, né. E ela mandou eu ir buscar esse alface no brejo, e estava muito frio. E dava mais ou menos de 500 a 600 metros, da onde nós morava na beira do brejo, né. E quando eu ia descendo, o frio estava tanto, eu sem blusa, descalço, chegou no meio do caminho, o pé endureceu, entendeu? Eu tive que voltar correndo. Voltei correndo, só que igual eu falo, nessas partes aí, ainda a gente era muita mulher, né? E já tinha um fogo. Já tinha um fogo no chão, um fogo no chão que ela fazia para a gente levantar, já ficar com o pé, esquentar na beira daquele fogo. Aí já sentei na beira daquele fogo, esquentei meu pé, entendeu? Então isso aí, essa é uma marca de vida da gente, entendeu? Marca a vida de sofrimento, que hoje, igual eu te falei, os filhos de hoje têm tudo, mas não dá valor, né? Eu quando eu morava na roça, em todas as fazendas que nós moramos, era fogão desse aqui, né? E eu, molecão, eu tinha um lugarzinho sentado, preferido aqui, ó. Eu levantava enquanto eu não sentava para tomar café. Nesse cantinho aqui, ninguém podia sentar. Eu levantava cedo, o primeiro lugar que eu vinha era esquentar. Sentar o fogo aceso, sentar nesse lugarzinho para poder ir para a roça. Quando ficava doente, como é que fazia? Luca, é igual eu te falo, eu, por graça de Deus, Deus tem... Foi e tem sido tão bom com nós que eu não lembro que nós ficávamos doentes. Eu não lembro. Sinceramente, eu não lembro que eu fiquei doente quando eu era pequeno. Meus irmãos também eu não lembro. Eu não lembro. Eu não sei, é igual eu falo, eu sempre falo para as pessoas que o roceiro, o verdadeiro caipira mesmo, não que os demais não são abençoados por Deus, não. Mas eu acho que a pessoa...
roceira mesmo, na roça, que morou na roça, trabalhou na roça, ele é conduzido por Deus. Ele é conduzido por Deus, porque doença era muito pouco. Doença era muito pouco. Não procurava médico, nada. Mas se ia Resolvia com alguma planta, alguma com coisa. alguma planta. Entendeu? Eu lembro que minha mãe fazia chá de sabugueira, que você não deve conhecer. E eu não vou poder te explicar, porque não tem nem como explicar. Sei que é uma arvinha grande, e ela dá uns cachinhos branco, né? Então ela pegava aquela flor, principalmente para gripe, né? Pegava aquela flor da sabugueira, o hortelã e com mel, e batia tudo com poejo, né? E fazia tudo, e ali ela fazia um xarope para nós, né? E eu acredito que resolvia, porque dificilmente um filho falava: hoje não vou trabalhar não, que eu tô com isso, tô com aquilo. Dificilmente. Eu não lembro, entendeu? Meus irmãos, eu, por exemplo, era muito difícil. Eu lembro uma vez que deu uma febre muito, uma gripe muito forte no interior, e ela curou com isso. Eu lembro que na época, praticamente todos nós passamos por essa gripe, uma gripe muito forte. Eu acho que foi a única que eu lembro. Mas foi curado assim. Não lembro que fui em médico, entendeu? Corte na mão, picada de cobra, essas coisas, como é que fazia? O corte, Luca, eu pra te falar a verdade, vai ser até chato eu falar isso aqui, entendeu? Mas infelizmente foi o que eu vivi. Foi o que eu passei. Você entendeu? Eu tenho um sinal aqui até hoje, ó. Isso aqui é de inchado, ó. Isso aqui é de inchado, ó. Entendeu? Isso aqui é inchada. A enxada bateu ali. Eu ia ruar café, né? Ruar café, quem é do interior sabe o que é ruar café. Aí quando você batia a enxada lá que puxava a enxada escapou. E foi aí, né? Você vê a fundura, não preciso mostrar, não. Você vê a fundura que foi, que até hoje tem um sinal, né? Você tá vendo que até hoje tem um sinal, né? Então isso aí, eu acho que deve, acho que não chegou no osso, mas é igual você perguntou, o que que fazia? Infelizmente, meu filho, meu pai falava mija em cima, mijava mesmo, né? Em cima, com licença da palavra, mijava mesmo em cima. E não tinha nem o que fazer, que não tinha pano, não tinha nada nem para amarrar ali, porque ia amarrar como? Na roça, longe de casa. A gente trabalhava longe de casa, na roça. Como você ia amarrar alguma coisa aí? Não tinha como amarrar. Era o metiolate da Era o época. metiolado da época. Aí continua, meu filho, vamos trabalhar. Continua que não é preciso trabalhar. E continuava trabalhando. Entendeu? E não tinha esse negócio de você falar: ah, pai, tá doendo. Não, meu filho, vamos trabalhar. Tá doendo não, vamos trabalhar. E alguém na região lá, picada de cobra, aranha, alguma coisa assim que você. Eu lembro de um benzedor que uma vez foi na minha casa por causa de um cachorro nosso que morreu. Meus irmãos vão lembrar desse cachorro. Um cachorrinho Lulu que nós tinha. E ele acompanhava nós na roça e ele saía cheirando, né? Assim, em todo lugar ali, tronco de café. E a cobra picou o nariz dele, né? Era até uma jaracuçu. Jararaca. Uma cobrinha pequena, mas muito venenosa. Picou o nariz dele. E minha mãe na época, né, não tinha religião, não tinha nada, tadinha, chucra da roça, né? Então, como você, igual você falou, né? O socorro é o que vem na frente, é o socorro, né? Desespero também, É o né? desespero, né? Sempre ela acreditou muito em Deus, mas só que não tinha assim um conhecimento, né? Um conhecimento da palavra e assim por diante, né? Porque não tinha assim, por exemplo, outro recurso, né? Então, é o que a gente conhecia. Era o que minha mãe conhecia. É o benzedor, entendeu? Aí foi lá, chamou esse benzedor. Aí o benzedor, não sei se é verdade ou se é mentira, falou assim: você não podia ter atravessado o rio com o cachorro. Entendeu? Eu não sei, que vai saber se é verdade, né? Que se vocês atravessou o rio com o cachorro, então não tem o que fazer mais nada. É nada, que o cachorro já não, ia Já morrer tava mesmo. para Você entendeu? O morrer. cachorro tava para morrer. E até inclusive o cachorro morreu. Entendeu? O cachorro morreu. E igual eu te falo, onde esse cachorro foi picado, quem morou na roça e sabe como é que é, café. Hoje eu moro aqui perto, né? Ali em cima tem café, mas os pezinhos tudo pequenininho. Antigamente os pés de café era quase o tamanho desse pé de jabuticaba, entendeu? O nome desse café chamava chumatão, né? Chumatão, uma coisa assim. Quem morou na roça, principalmente numa fazenda que eu morei, chamada Fazenda Primavera, vai lembrar desse café.
Era tudo café alto. Então a gente, eu cansei, eu comecei a trabalhar com 7 anos de idade, entendeu? Limpar tronco de café, passar a mão nesses troncos de café. E nunca, nunca, nunca uma cobra picou eu, nem meus irmãos, nem meu pai, nem ninguém. Metia a mão naqueles troncos para limpar, para tirar os cafés que estavam dentro daquele tronco, né? Para o meu pai vir depois rastelar. Né? Então é igual eu falo para você, o agricultor, o roceiro, ele é abençoado por Deus. Ele é abençoado por Deus, porque não tem outra explicação. Tem outra explicação. Entendeu? Na casa lá, o senhor lembra se tinha banheiro? Não. Como é que é? Não. O banheiro tinha para você tomar banho, mas assim. Ou você tomava banho de bacia, né? Comprava uma bacia muito grande, que naquela época nem bacia nós tínhamos condições de comprar. Muitas vezes o meu pai fazia uma bacia de, por exemplo, pegava aquela bacia, acabava aquela bacia, ele fazia um fundo de pau. Repregava ali para nós tomar banho. Entendeu? Porque muitas vezes não tinha condição de comprar nem uma bacia para tomar banho. Aí quando as coisas já começou a melhorar, existia um regador, né? Um regador, né? E você enchia aquele balde e ele era tipo um chuveiro, né? Embaixo ele tinha um regador. Aí você amarrava na corda, subia na carretilha, enchia ele de água, esquentava a água, né? Enchia ele, deixava ele pendurado, abria ele, né? Aí aquela água ia caindo na gente, né? Aí já tinha até melhorado mais, né? E aí a gente já, com todas as dificuldades, já pôde comprar um chuveirinho, né? Pelo menos um chuveiro já pôde comprar, mas você já foi bem na frente. O chuveiro que o senhor fala é o regador. Regador. É tipo um regador, você entendeu? Uhum. Só que o regador a gente siga aqui, era um balde, né? Um balde que ele tinha um fundo, tipo uma torneira, né? A gente jogava água, tinha um lugar de abrir, e ali caía na cabeça da gente, né? Só que aí já foi bem adiante. Já foi bem na frente, né? Seu Pedro, e o número 2, como é que fazia? Então, Luca, era no mato. No mato. Infelizmente era no mato. Entendeu? E não, tinha umas privadas, né? Tinha privada. Como é que era essa privada? Essa privada era um buraco, uma fossa, né? Uma casinha, tinha um buraco no meio. Ali, você, por exemplo, se fosse hoje, não aguentaria nem fazer necessidade. Tinha que ser no mato mesmo, porque hoje eu não aguento, né, ficar de coque, né? Por causa do desgaste na perna, né? Não aguento ficar de coque. Então, meu filho, era esse. Era isso. Era esse. Era uma tradição pra gente, né? Meu pai, ele... Eu sou Pedro, né? Meu nome é Pedro por causa de São Pedro, né? Por causa que ele gostava muito de festa. São João, São Pedro, Santo Antônio, né? Que, igual você falou, naquele tempo, era uma fé. Era uma fé que a pessoa tinha, né? Na fogueira, em São João, em São Pedro, né? Não que nós não tenhamos fé em São Pedro e São João hoje, não. Né? Mas de fazer as fogueiras, de festejar, né? De era uma maneira que ele achava de estar junto dos filhos, né? Porque a colônia, né? Que era a colônia grande, então reunia todo mundo numa fogueira, um fazia. E eu com meus 10, 12 anos, carregava madeira, quando chegava nesse tempo, eu ficava meu tempo carregando madeira para poder fazer essa fogueira. Não deixava, não passava um São Pedro, um São João, um Santo Antônio sem fazer essa fogueira. Então meu pai, eu lembro até hoje, meu pai ele gostava muito de... Tinha uns rojão, hoje a gente chama rojão de vara, né? É um rojão grande, né? Aí você acende o estupim e ele sobe aquele em cima. E meu pai, eu lembro até hoje, ele aqueles gritos dele... Né? Aqueles gritos dele assim. Grito assim de carinho, né? Gritava aquele grito: Viva meu senhor São João! E aquilo lá pra ele era uma festa, entendeu? É uma da lembrança que a gente marca, que a gente não esquece também, né? Devia fazer muita comida no dia. Não tinha, Lu. Não? Não, era simples. Entendeu? Não tinha como fazer comida. A gente fazia isso aí mesmo. Era só por tradição, entendeu? Comemorar, mas não tinha esse negócio de fazer hoje, igual a gente reúne, né, família para fazer isso, fazer aquilo, não. Às vezes matava ali um, quando tinha, né, que sempre tinha, né, matava um franguinho ali, comia aquele franguinho ali, cada um ficava nas suas casas lá, e não tinha como fazer festa, não tinha, não, como se diz, assava uma batata, uma mandioca ali naquela fogueira, né, e era o que a gente fazia, entendeu?
Então era muito, era bom, entendeu? Era muito mal. É, essas coisas. E a gente não esquece, não, cara. Isso aí marca a vida da gente, né? Quando eu vim para São Paulo, né? Um dia eu tava. Um dia, até gozado, que um dia eu tava trabalhando, abanando café, né? Quem é da roça vai saber o que é abanar café. E eu falei para um senhor, ele chamava até Zé Antônio. Eu falei, era Zé Antônio e Francisquinho. Eu falei para eles, ó. Um dia eu vou sair disso aqui. Um dia eu vou embora disso aqui. Porque o café, conforme se abana, aquele pó vem na cara da gente, né? E a gente soa, né? Então você não vê praticamente seu rosto, só terra, né? Só sujeira, né? E eu falei para eles, um dia eu vou sair disso aqui. Aí eles falou assim, tá certo, Pedro. Você tá certinho? Você tá certinho. Mas será que você tem coragem de ir embora e largar seus pais? Eu falei, eu acho que eu tenho. Eu acho que eu tenho coragem. E aí veio um colega meu para São Paulo. Aí veio um colega meu para São Paulo e me fez um convite. Pedro, você quer ir embora com nós? E naquela hora o coração virou, né? Naquela hora o coração virou. Eu falei, você tem certeza? Aí eles falaram, tem. Se quiser ir com nós. Só se você conversar com seu pai, eu tinha 20 anos. Eu tinha 20 anos de idade. Moleque, né? Praticamente moleque. Porque hoje eu sou pequeno, mas eu era raquítico mesmo, de tanto trabalhar na roça, né? Comecei a trabalhar com 7 anos. Pequeno, magro. Eu falei, meu Deus. Aí fui, falei com minha mãe, falei com meu pai. E eles falaram, né? Você que sabe. Choraram muito, né? Choraram muito, porque pai. Era muito agarrado a filho, né? Igual eu te falei, o amor que eles tinham, eles demonstravam não com beijo e abraço, né? Mostrava com ação, né? Com coisas que eles faziam pra gente. Aí esse colega meu me convidou e igual eu sempre falo, agradeço muito a eles, né? Uma família que até hoje eu tenho muito carinho por eles, né? Eu tenho uma. Depois ela, quando eu me casei, essa família, o pai dessa família, né? O senhor para onde eu fui me tornou padrinho meu de casamento, né? E eu tenho até hoje a minha madrinha, né? 92 anos. Sempre eu estou mandando um beijo, um abraço para ela. Eu amo muito ela. E é uma família que me acolheu. Uma família que me respeitou. Eu soube respeitar eles, entendeu? Hoje em dia a gente não põe qualquer um na casa da gente, né? Porque sabe o que acontece, né? Nessa casa que eu morei tinha quatro moças. Quatro moças e o rapazão, e graças a Deus, nunca eles me olharam com o olho feio, nunca me torceram o beiço, nunca me falaram palavras para mim como disse, para me deixar cabisbaixo, né? Nunca. Então eu agradeço muito essa família também. Essa família mora em São Paulo, né? Aí no primeiro mês, né? Nos primeiro ano que eu estava em São Paulo, minha mãe teve um problema que ficou doente, né? Caiu, quebrou o braço e igual eu falo. E eu na época, se falasse assim, sua mãe tá assim, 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 eu largava tudo e ia atrás. Entendeu? E eu era novo de firma, aí me falaram, ah, minha mãe escreveu uma carta, né? E essa carta, quando chegou às minhas mãos, né? Que naquele tempo não tinha como chegar uma coisa rápido, né? Aí disse que ela estava internada. Aí eu rapidinho fui visitar minha mãe, né? Aconteça o que acontecer, para mim, minha mãe é importante. Aí fui visitar minha mãe. Mas cheguei lá, graças a Deus, já estava numa cidade chamada Londrina, né, que fica a 100 quilômetros dessa fazenda que nós morava. E aí chegando lá, minha mãe já estava bem, graças a Deus. Aí foi no. Minha esposa já estava mocinha, né? Minha esposa já estava mocinha, aí começamos praticamente nem olhar, né? Assim, não sei, nem sei como começou, na verdade, né? Eu sei que parece que uma colega dela comentou, né? E até então, nesse dia, a gente nem praticamente conversou.
Aí eu vim para São, aí voltei para casa, para São Paulo. E aí eu escrevi para ela. Aí eu escrevi para ela, ela correspondeu. Aí começamos a namorar por carta. Namorar por carta, namorar por carta. Aí só ia lá de ano em ano, né? E só ia lá de ano em ano, na fazenda. Aí, como se diz, aí ela logo, logo ela mudou também, né? Aqui para Franca, é onde eu moro hoje, né? Ela mudou aqui para Franca. E aí eu morando em São Paulo, continuando namorando por carta. Carta, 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 não tinha telefone, né? Naquela época tinha, mas era como se diz. A gente tinha que tá pedindo para os outros. Eu lembro que o primeiro telefone que nós conseguimos na nossa casa, em São Paulo, foi um telefone de ramal. Tinha uma central, né? Tinha uma central e aquela central, por exemplo, tinha uma pessoa que passava, ligava, caía na central. Era 12 famílias que participavam dessa central. E ali distribuía, né? Ligava, distribuía. E era muito difícil, né? Era muito difícil. Então eu conheci ela assim, conheci ela criança. E eu também era molecão, rapazão, né? Lucas, esse quadro, cara, esse quadro aqui, ó. Isso aqui também é uma homenagem do que eu fiz uma camiseta na época para homenagear o meu mestre, né? O meu mestre já é falecido, né? Quem vê esse desenho vai lembrar, né? Que é um desenho que foi muito conhecido em São Caetano do Sul, Rua Amazonas. Era o meu mestre Ferreira. Pode ver que vai estar. Aqui não vai estar o nome dele, porque eu fiz uma homenagem para ele, então eu coloquei o meu nome, né? Uhum. Mas foi uma homenagem para o meu mestre, né? E aqui também era a camiseta que ele tinha, né? Uma homenagem para ele também. Aqui é um desenho meu, né? Eu, na minha academia, em Franco da Rocha, né? Fazendo um joguinho com um aluno meu. Né? Aqui foi num batizado de capoeira, que quem sabe o que é batizado, né? Vai lembrar o que é batizado de capoeira, né? Batizado é troca de cordão, né? Troca de graduação, quando você vai subir uma graduação ou dar a primeira graduação, né? Aqui é uma irmã minha, aqui é meu filho, né? Que hoje já é pai também, né? Aqui sou eu, aqui é minha esposa, né? Luca, aqui é o meu refúgio, Luca. Aqui é a minha tranquilidade, onde eu passo meus tempos, lembrando de tudo aquilo que eu passei, a dificuldade, desde quando eu comecei a me entender por gente, né? Até hoje. Aqui é onde eu falo para a minha comunidade, que eu sou um catecume, né? Falo para a minha comunidade. É meus momentos, muitas vezes, de oração, orando pela minha comunidade, pelos meus irmãos. Aqui tem dia que eu deito aqui, rezo terços e terços, clamando pelo mundo, clamando pela minha comunidade. Então, Luca, finalizando essa gravação, né? Muito obrigado, fico muito feliz por você ter me dado esse privilégio, né? De mostrar onde eu moro, um pedacinho que Deus me deu, que eu clamava tanto, né, a Deus, um lugar de paz, um lugar de sossego. E Deus tem me dado esse lugarzinho de paz, esse lugarzinho de sossego. Muito obrigado, Luca. Que Deus te abençoe. Na vida tudo acontece, só Deus tem pena de mim. Porque ontem eu sofri tanto, e hoje ainda sou assim. Olá pessoal do canal do Chico Abelha, como vocês viram, eu gravei mais um vídeo aí, dessa vez com o seu Pedro.
E eu queria estar deixando novamente um recado para o pessoal de Franca e da região aqui que for próximo, que quiser o vídeo gravado, vai estar aparecendo aí na tela o meu e-mail, vai estar também na descrição do vídeo e o Instagram também, se achar mais fácil entrar em contato por lá. Se quiser me seguindo no Instagram lá também, é esse que aparece na tela. Um abraço, espero que vocês tenham gostado e até a próxima. Um abraço, Chico! Só Deus tem pena de mim, porque ontem eu sofri tanto e hoje ainda sou grande.